E aí, galera, estamos aqui hoje no Cinzas Underground! No Rock Minutos e solta a vinheta. Tá rolando banda agora, eu tô aproveitando aqui para abrir para vocês. 11 bandas, todas listadas aí embaixo na descrição. E vamos ver aí, vamos falar com os produtores, vamos ver essa brilhante iniciativa em protesto de toda a cena Recife, do carnaval, quarta-feira de cinzas. Vamos aí, vamos falar aí, vamos mostrar aí pra galera aí, vamos mostrar essa ideia massa. E tá uma galera massa aqui, ó, vai ter mais gente ainda. E... Porra, de novo! Valeu! Esta é a nossa resposta em relação ao evento que, ao invés de agregar e contribuir para o crescimento da cena, vem se utilizando dela de maneira excludente e oportunista. Tô aqui com o Johnny. Tudo bom, irmão? Tudo certinho. Bem, aí, galera? E aí, a ideia de fazer o Cinzas Underground? Vai começar! Peraí. Silêncio, tração de ferrugem, vai começar o show, p***. Agora, vai entrevistar você assim, p***. No Rock and Roll Underground. Alguns homens só querem ver o circo pegar fogo. Qual foi a ideia? Qual é a ideia de fazer o Cinzas Underground? Porra! De várias pessoas. Alexandre, Michael, porra, Rony, bocado de cara, velho, bocado de Natália, Ruama. A gente vendo o polo do quarto rock, há 10 anos já, repetindo bandas, sem transparência no evento, sem esclarecimento. A gente disse, porra, vai continuar nessa história, em vez de ficar reclamando, vamos fazer um evento, boicotando outro evento. Não levando em consideração a opinião do público, sem transparência no pagamento dos cachês, e carecendo de um processo seletivo e participativo. Fatores que podem propiciar conchavo ou relações de apadrinhamento entre organização e determinadas bandas. Como estamos tratando de um evento financiado com dinheiro público e com 10 anos de existência, torna-se urgente uma mudança radical na sua organização. Eu tô aqui com o Du Lopes, apresentador do Cinzas Underground. E aí, velho, como é participar dessa manifestação, basicamente, né? E aí, salve! Salve, Jonas! Salve, Pajé! Tudo certo, é? Salve, Pajé! Jonas Pajé! E aí, Pajé, tudo certo? Tudo certinho. Nossa, tranquilo. Pô, meu, é uma satisfação muito grande estar aqui hoje, contribuindo com esse movimento Cinzas Underground, que é literalmente uma resposta, né, ao movimento, né, que está acontecendo na cidade. E essa movimentação, ela é muito importante, porque além de realmente mostrar a cena, a união da cena, né, e o poder de articulação que nós temos, né, de certa forma vem consolidar e vem bater de frente aí com essa palhaçada que está acontecendo com... E tipo, eu vejo assim a galera reclamar dos cinzas. O meu nome, eu esqueci. É pra falar não. É, vamos falar não. Coisa ruim dessa palavra. Mas isso acontece também no carnaval todo de Recife, tá ligado? Infelizmente, nós vivemos aí uma gestão que tá na cara, né? Que não tá valorizando a nossa cultura local. A exemplo disso, você vê grandes artistas se apresentarem no carnaval pedindo um obrigado, a oportunidade de estar tocando, como se a prefeitura tivesse Vou falar mesmo. Como se a prefeitura tivesse colocado por obrigação eles, tal. Não, gente. A prefeitura, o governo do estado precisa literalmente valorizar a nossa cultura, seja artistas que vêm de fora, os já consagrados, também seja assim na local. Eu acho que o beat era pra isso, né? Basicamente, né? Cortar essa... Mas tem um polo aí, que era pra isso, né? Pois é, tem essa questão de existir outros projetos já. Mas só que é aquela coisa, bicho. Eu acredito que
ao longo dos anos, os projetos eles passam por modificações. Mediante a essa atual crise, eu até defendo a presença, né, a movimentação, que esses movimentos, esses eventos continuem acontecendo. Entretanto, que se possa criar outras possibilidades para que essa cena, outras cenas e a cultura de uma forma geral, ela tem a sua vez, sabe? E são quantas bandas aqui? São quantas bandas? São 11 bandas hoje. 11 bandas. É uma giga muito grande que, como o Jones falou, o Paulo André, né, o grande produtor do Abril pro Rock, anunciou já na sua timeline, aí, isso. Já anunciou na timeline que uma das bandas iriam tocar. Uma das Será bandas... que ele vai chegar aqui? Será que ele vai chegar aqui? Pô, mas se ele chegar aqui, eu vou fazer uma provocação pra ele. É porque é o cara que realmente pode fazer alguma coisa. Pode. É o único. Hoje eu posso... Ele tem o anel do poder. Exatamente. Na terra de Mordor, no fogo da montanha da perdição, o senhor do... Paulo André hoje é o único produtor em Recife que é capaz de fazer alguma coisa pelo underground do Recife. Saca? Ó, Trolhei! Vai acabar a polícia, mano! Caramba, eu adorei assim, mano. É isso aí, Bagé, massa. É isso aí, valeu mesmo. Valeu aí. Papai, Bagé não rola mais não. Pensamos. Neste momento, é importante para que percebamos o nosso potencial de mobilização, além de mostrarmos que juntos somos fortes, competentes e temos poder para cobrar uma mudança geral, tanto da organização do evento patrocinado pela prefeitura e também da própria prefeitura, porque acima de tudo nós somos eleitores e formadores de opinião. Estou aqui com o poeta Jailson de Oliveira, recitou agorinha aqui uma poesia muito massa, com não só poesia da palavra, mas também corporal. Aquele que você também fez ali foi corporal. E aí, o que você está achando dos cenas underground? Inclusive é patrocinado pela prefeitura. Eu acho que todo evento que a gente produz com um coração de vontade tem sua importância, né? É importante. Acho que foi legal acontecer, é bom acontecer. Eu acho que a gente pode ampliar isso cada vez mais e ao mesmo tempo a gente lembrar que se a gente faz, tudo que a gente faz tem um motivo. Mas necessariamente a gente não precisa guerrear com outros artistas e grupos da comunidade, mesmo que eles estejam em determinado momento um pouco equivocados. A briga maior nossa é com a estrutura governamental que não respeita os artistas, que não respeita movimento nenhum e que jamais respeitará esse movimento se esse movimento não se mantiver forte. Então que a gente faça isso não apenas ou por um rancor ou por uma raiva, mas que acredita nisso e fazer isso valer a pena além do dia de hoje. Muito massa, já isso, valeu. Bate aqui. Quem viveu, quem saiu do carnaval sabe. Aê! Vamos embora aí, vamos ver aí as mais cenas aí. Valeu. Tô aqui com a galera da Traça de Ferruges. É, os postos de vocês. Crossover Grade Core. Massa. Tocou agora aí, não foi? Não me diga! E aí, Contrabaixo da banda. Qual é o teu nome? Pedro. E tu é baterista, né? É, sou batera. Nome? Jonatas. Aí, pô. Tão chamando eu que eu tô teu irmão, pô. Aí Jonas e Jonatas. Aí é pô, aí é pau. Aí é pau, acho que... Será que pai pulou a cerca? Foi isso mesmo. E aí, ó, eu tô aqui pra perguntar a eles, né? Eu não vou conseguir entrevistar todas as 11 bandas, fora outras bandas que estão compartilhando, dando um incentivo pra essa cena aqui, né? Essas cenas do underground, porque é um projeto independente. E aí eu pergunto a vocês, como é tocar aí? Como é que é participar desse evento? Que é sem frescura, não tem prefeitura, negócio independente mesmo, massa aí. Como é que é tocar aí? Boa! Vai mandar o batera falar aí.
Então, é bastante interessante porque isso mostra a força das bandas que tem, né, no bairro, na região. E essa ideia de profissionalismo, acho que toda banda é profissional, independente. Começa no som de casa, assim, no bairro e numa garagem, e depois vai criando proporções, e o underground é isso, tá ligado? Montar e um ajudar o outro. E é sem frescura, assim, esse negócio de dizer que banda é profissional, banda B não é. Acho que todo mundo tem que se unir e subir junto. Tipo, todo mundo começa na garagem, né, bicho? Dizer que não é profissional, que é profissional, eu acho meio equivocado, né? Imagine se o Nasso Zumbi, vamos dizer assim, Chico sai Nasso Zumbi, não sai da garagem, do estúdio, pra um evento como vocês estão tocando aqui. E depois um produtor vê eles e depois realmente profissionalizar. Porque só que tá profissional, pra mim, é que tá com a gravadora e tal. Quem ganha dinheiro com a música, né, velho? Só é profissional se ganhar dinheiro com a música. Exatamente. E, tipo, mesmo assim, a galera ainda tá no esquema de fazer coisas como uma banda... Todas as bandas têm, pô. Que é a iniciativa de tocar, de ter conhecimento que não é tudo na vida, né? Não é... Justamente, esse lance de profissionalizar, acho que ninguém nasce profissional, né? Todo mundo começa de baixo. E assim, isso em qualquer aspecto, desde você ser músico, desde você ser produtor. Se você foi produtor, no início você engoliu muito sapo. E a gente como músico, a gente também engole muito sapo. Daqui que a gente chega a um nível de uma gravadora, de um produtor, dizer, não, essa banda tem que ganhar outros rumos. Independente, isso aí a gente já está sendo profissional. A partir do momento que a gente fala uma coisa pro público, então isso já é profissionalismo. E na moral, viva o que o coração manda. A vontade, a atitude, o resto é bobagem. Atitude. É não, não é isso? Então vamos embora aí, revolucionar. Vocês são uma banda do caralho com... Eita, falei palavrão. Com a letra foda. Gostei muito das letras. Valeu a oportunidade aí de representar o underground de Casa Amarela. E esperamos aí viver mais outras quarta-feiras de cinza underground. E que se foda a prefeitura. Então, beleza, valeu. Valeu, galera aí do Taça de Ferrugem. E vamos nessa aí, valeu. Vírus oprimendo, miséria, lamento. Vírus oprimendo, na cidade, reação. Vírus oprimendo, miséria, lamento. Vírus oprimendo, na cidade, reação. Vamos cantar o Underground, né? Eu não entendi o que ele falou. Porra! Ai! E fazer um verdadeiro underground com as bandas que se movimentam o ano todo, não só em Casa Amarela, mas em Recife, Pernambuco. Então as bandas que foram selecionadas hoje são bandas que tocam o ano todo. E vem um cara da produção do Quarta Rock e diz assim: e aí, meu irmão, essas bandas da rock, aí o produtor de lá diz: não, essas bandas não têm profissionalismo bastante pra tocar no palco como Isa. Então, massa, tipo, a falta de transparência, a falta de agregar força popular fez o Cinza Underground, né, bicho? Como a Fênix, né? Foi 50 bandas, E, só pra encerrar aqui, eu acho louvável. É a Maridumba aqui, Maridumbo. Meu amigo! Tocou aqui agorinha. Lício! Eu. Então eu acho louvável esse movimento que vocês estão fazendo aqui. E vamos embora, porque as bandas têm que escolher bem. Não é só o eleitor que tem que escolher bem. A banda também escolheu bem o produtor. As pessoas que fazem a cena underground. Pra não ter acontecido como tá acontecendo, né? A falta de conhecimento e de transparência, né? Isso aí. E aí as bandas estão aqui, ó. É quase 50 tons de cinza, né? Tipo, mais ou menos assim também. 50 bandas, cinza underground, 50 tons de cinza. Muito sexo. E bora aí, vamos embora aí. Eu vou mostrar mais pra vocês essa cinza underground. Tô aqui com o DJAN, um dos idealizadores da cena. Eu tô ajudando a galera aí na construção, né, desse movimento tudinho. Porque assim, eu já toquei em várias bandas aqui do bairro. O cara era baterista dos Olhos Aquáticos, tudinho. Então eu participo do underground aí já há uns 15 anos, velho. E tipo, aí tá no bairro de Casa Amarela? Isso. É quase uma cidade dentro da cidade. Casa Amarela é...
Pode dizer que é uma cidade mesmo. E tipo, eu já perguntei o objetivo, já perguntei, e a galera disse que é por causa de um movimento independente, por causa de uma questão política, né, porque não teve transparência. Então, assim, eu queria perguntar pra tu a conclusão de fazer esse evento, depois desse evento, que vai se gerar mais. Que vai ser gerado, né? Vamos dizer assim. Que tá uma porra. Esse evento, assim, eu acho que a grande importância dele foi trazer pra galera a reflexão, assim, do que se faz com dinheiro público, né? Porque a gente percebe que vários produtores que se dizem underground, assim, aproveitam o nicho, assim, das bandas de rock pra jogar vários projetos lá na prefeitura e pegar essa grana pública e, assim, não tem um acompanhamento do que é feito com esse dinheiro, né? Então as bandas ficam meio que fazendo papel de palhaço pra esses produtores aí tá ganhando nome lá na prefeitura e tirando a maior onda, né? Então eu acho que a grande importância que fica desse evento é justamente as bandas ter essa noção e questionar mesmo como é que é o evento, como é que tá sendo produzido, como é o desenrolar da história, tá ligado? Procurar tudo que se passa nos bastidores do evento. Então eu acho que é a importância, tanto da banda quanto do público, fazer esse acompanhamento do que se é feito com dinheiro público. Porque assim... Tipo, não ficar refém, né? Isso. Porque assim, tipo, se o Brasil tá essa merda porque a gente não acompanha e não cobra das pessoas, assim, esse cuidado com o que é público. Massa, massa, massa mesmo. É tipo assim, o eleitor sofre porque votou errado. E as bandas também sofrem um pouco porque, além de ter políticos não muito honestos e pessoas também que se envolvem com os políticos não muito honestos, as bandas ficam refém de algo que acontece. Tipo, de banda que espera, né? E a banda agora não esperaram, fizeram isso aí. Justamente, que é uma lição para as bandas assim, só que tudinho que a gente tá fazendo, essa festa massa. São mais de 50 bandas, né? Não, são hoje tocando aqui são 11 bandas, mas na organização do evento deve ter mais de 50 bandas, tem público, tem um bocado de gente aqui, velho. E assim, a coisa tá acontecendo sem dinheiro público, sem nenhum político por trás, tá ligado? A gente, pela gente mesmo. E a melhor forma de fazer o underground é assim, velho. Quem vive o underground fazer. Porque assim, embora a gente tenha que buscar, né, os apoios público, porque é nosso dinheiro que tá lá, mas eu ainda acho assim que a galera tem que se mexer mais e fazer você. Meio que mesmo. Infelizmente a gente paga duas vezes, né? Isso, é. E tudo, né? Do saúde, educação e inclusive ter um espaço como esse aí, né? Mas aí, tá valendo, tá massa. O massa que a gente fez, tá aí, acontecendo e é show, velho. Aí tá aqui na praça porque não dá mais, você tá vendo aí que não dá mais gente, entendeu? Negócio ali... Meio que não muito grande, fosse um palco seria muito mais gente e tal. E tá aí, ó, gente que só acompanhando, bicho. Então, vamos lá, vamos encerrando aqui. Valeu aí, DJ An. E um abraço pra todos e viva o rock. Valeu, tchau. E assim, nesse momento, agora é improviso. Nós estamos escrevendo uma história na nossa cidade para literalmente retomar o que é nosso. A nossa cena underground. É isso aí. Bem-vindos ao Cinzas Underground!